Amiga, quando ele chegou na minha mesa, eu quase taquei um copo de uísque na cara dele. Eu olhei pra cara dele e falei assim: você não sabe a mulher que você perdeu. Eu fui levantando e só não dei na cara dele pra não perder a elegância. Ele pegou no meu braço e eu falei assim pra ele: opa, solta meu braço. A vida é minha, o que quiser fazer eu faço. Abaixa o tom de voz que eu não sou surda, não. Nem perde o seu tempo dando explicação. Você, bebê, o rei da esperteza, deixou o celular desbloqueado na minha mesa. Eu e você já era. Quer conhecer uma pessoa? Pessoa.